Se trata de uma decisão que pede a minha retirada da minha casa e a demolição da minha casa, para que eu se retirasse de forma voluntária da casa. Eu me neguei. A decisão, ela estipula uma multa diária no valor de R$500, na hipótese dos requeridos não atenderem a determinação judicial. Ou seja, como se de segunda-feira para cá eu já tivesse com essa multa, se eu não sair da minha casa de forma voluntária. Decisão contra a minha pessoa, interposta pela Transnordestina, que trata da proximidade da ferrovia. Ou seja, a gente está dentro do perímetro de 15 metros, o perímetro de segurança. De fato, assim, tem muitas casas que ali estão bem à margem da ferrovia. Então, a questão é apenas que o que está proposto pela Transnordestina é o simples despejo dessas famílias. Famílias que estão há muitos anos lá, sem alternativa de moradia. Se for por uma, realmente constatado por uma questão de segurança necessária para sair, mas que haja responsabilização da Transnordestina com esse local de realocação, construção de moradias em locais adequados para essas famílias, né? E não sempre de despejo. Relembrando com George Harrison, Someplace Estão tudo de máscara, aqui na Universidade, né? Agora 2 horas, obrigada pela companhia, hein? Amanhã tem mais balada 106, daqui a pouquinho tem Super Tarde 106 na Universidade. Uma nova empresa que está sendo feita. Vai alguém fazer uma casa, uma família? O novo terminal que vai ser feito, de combustível. Se uma família faz alguma casa no meio desse mangue aí, tenta criar sua vida, daqui a um tempo a blitz urbana, a justiça vem e manda derrubar e bota a pessoa pra rua. É isso que eu não entendo. Como é que pode que a lei só é para uns, para outros não, para a empresa pode. Aqui do lado direito, debaixo do viaduto, passa a linha de trem da Transnordestina. Que a sede da Transnordestina é ali, ó. Vem, ó. Ela aí, ó. Aí termina ali. Não. Isso aqui não pode, não. Senta. Sente que nem um rapaz decente. Então, olha pra moça lá, ó. Já? Ainda não? Eu sou Patrícia Souza da Silva, eu sou autônoma, tenho 27 anos e não, mãe, não. Esses são meus filhos, Tarissa Silva Maia, Hanna Sofia Silva Maia e o Zangado, Carlos Eduardo Valente Maia Filho, mais novo do que a gente. 5 anos. 5 anos. Eu fico com medo. Uma hora eu tô aqui com os meus filhos dentro de casa, ele não tá, tá fazendo um bico. O que que eu vou fazer? Eu vou sair só com eles de dentro de casa. Com certeza. Eu espero ter ação, pelo menos, de pegar eles e sair. Porque diz que eles são muito, são ignorantes quando chegam. Gente, já soube que tem pessoas aí que já foram atingidas e diz que eles são agressivos. Quando chegam, dão minutos pra gente sair de dentro de uma casa. Como é que eu vou ter, por exemplo, 20 minutos para me sair da minha casa com os meus filhos e com minhas coisas? Eu não?
A gente quer que eles pelo menos expliquem. Pra gente melhor, que a gente não sabe, não. A gente só sabe assim. Ainda bem que tem televisão, senão a gente não sabia de nada mesmo. É porque tudo é pequenininho. Impressionante como tudo volta pequenininho. A Jussara, o limão, tudinho volta pequenininho. Olha tudo da Jussara. É, tudo isso tem valor pra gente, que construiu tudo com muita luta, né? Tem valor. Muito valor, imenso. Não tem, acho que, dinheiro que pague isso aqui que a gente construiu. Ela passa bem aqui. Ó. É, eu acho que é uns 20 passos. É. É isso aí mesmo, acho que uns 20 passos. Não, mãe, ele está... Olha onde Carlos gosta de estar a maior parte do tempo. Olha, Carlos. O resultado daquele protesto foi só uma promessa. Foi só uma promessa. Uma promessa e nunca mais nada. Não vieram mais. Mas em compensação, tu conseguiu construir a tua casa aí, por exemplo. Consegui. Na mesma hora eles vêm e aí diz pra gente parar e não construir mais. Aí esse era meu medo, de eles virem e parar e eu não ter pra onde ir, porque realmente eu não tinha. Aí, graças a Deus, eles não vieram, não. Não mandaram parar e eu continuei. Aí eles passam todo dia aí pra cima e pra baixo, passa aqueles carrinhos, uns carrinhos pequenos que eles vivem, tudo numa farda azul também. Eles olharam a gente construindo, eles não mandaram parar. Aí eu achei que terminei. Terminei de construir e até hoje nunca apareceu mais ninguém aqui. Se algum dia eles virem com alguma proposta, alguma coisa, aí sim eu vou, eu não tenho problema nenhum. Eles me botando debaixo de uma casa e eu ter pra onde ir, tranquilo. Agora se não... Nós vamos para aquele trio de novo. Nós vamos pro trio de novo. Demolição das casas no perímetro de 15 metros. 15 metros. Você tem que tirar o muro, você tem que tirar a casa, o que seja, mas o que tiver dentro dos 15 metros. A Transnordestina está pedindo que seja demolido, retirado, com ou sem família, não interessa. E a justiça, ela vai cumprindo a ordem do juiz. Então cabe a nós, moradores, se unirmos, darmos a mão para o outro, deixar as diferenças de lado em busca do objetivo maior, que é a não retirada dos moradores. A gente relatou nossa situação, tentamos sempre um acordo com a Transnordestina de indenizar pelo menos o que a gente construiu, relocar os moradores, e a Transnordestina nunca foi de acordo nenhum. A Transnordestina nunca fez uma audiência pública, nunca conversou com a comunidade, nunca tentou mostrar alguma forma de ajudar os moradores. Simplesmente quer que derrube a casa. Pela questão de tá muito próximo da linha de trem. São anos de investimento nosso, do nosso próprio bolso. Meio complicado sair, acordar e ter que desmontar sua casa, seu conforto. Eu não me vejo em hipótese nenhuma saindo da minha casa. Porque minha casa, ela tá dentro dos 15 metros, mas 4 metros é do lado de fora. Então eu tenho mais essa extensão aqui pra lateral. Aí a promotora que acompanhou, perguntou se eu não teria como reconstruir minha casa. Eu disse, financeiramente não, mas se a Transnordestina me ajudasse nessa questão, para mim não teria problema nenhum. Ficaria os 15 metros dela livre, derrubaria e minha casa ficaria em lateral. Porque eu não tenho para onde ir,
Questão de aluguel muito complicado. A Transnordestina nem isso não quis. Eu até questionei isso na justiça. Rapaz, como é que eu vou derrubar minha casa pela metade? E aí? Mas a justiça ela é muito, muito complicada. A minha casa é tudo que eu tenho. Só de ver ela assim, antes que... Feliz, não é, antes que eu olhava pra ela assim de frente, que era de tábua, assim, poxa, tô feinha, tudo. Mas agora não, agora é meu orgulho, minha casa. Certo que não tá terminada, mas é, acho, é tudo que eu tenho, verdade. Se eu terminar, é uma vitória grande, viu?